Se, porém, não agrada a vocês, servir ao Senhor, escolham hoje a quem irão servir. Mas eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Josué 24:15. Nossa oração é ver você e toda a família na EBD. Seja você também um aluno da EBD, todos os domingos, às 9:30 da manhã. Agora você pode fazer a sua contribuição através do Pix, uma operação rápida, segura e sem custos. Abra o aplicativo do seu banco, clique na opção Pix e em seguida vá na opção Transferência. Depois é só digitar nossa chave Pix, que pode ser o nosso CNPJ. 11 120 490 0001 86. Nosso e-mail contribua@eadalp.org.br ou nosso celular 81 98883 2755. Verifique se a contribuição é para a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Abreu Lima, Pernambuco. Confirme a transferência e depois siga o procedimento do seu banco. Anote nossas chaves Pix para não esquecer. CNPJ 11 120 490 0001 86. E-mail contribua@iadalp.org.br. Celular 81 98883 2755. Você está contribuindo para o crescimento da obra de Deus. A menor distância entre dois pontos é uma linha reta. Distância é o que separa dois pontos no espaço ou dois momentos no tempo. Momentos são situações que acontecem em nossas vidas, algumas boas, outras ruins. Coisas boas são tudo aquilo que nos trazem alegria, conforto e esperança. Alegria, conforto e esperança tem todo aquele que tem um encontro com Cristo. Cristo é o único caminho que liga dois pontos, Deus e o homem. E nós estamos todos os dias trabalhando para ser a menor distância entre você e Cristo. Somos a IEADAL. Visite um de nossos templos e receba uma palavra de Deus. Bem-vindo à sua nova vida em Cristo. A obra do Senhor na Itália está avançando e o nosso segundo vice-presidente da IEADALP, pastor Tiago Lucena, sua esposa Roberta Lucena e filhos foram acompanhar o trabalho naquela região. O trabalho de evangelismo tem dado frutos, onde já estamos com congregações nas cidades de Florença,
Lenhago e Pomarante. Vidas preciosas estão dizendo sim para Jesus. Na ação social, o projeto Não Sei Solo, que significa Você Não Está Sozinho, da Arca Missionária naquele país, alcança centenas de vidas mensalmente, com alimentação e ensino da língua italiana para estrangeiros. Continue orando, continue contribuindo. Missões, a batida do coração de Deus. Cuidar de criança autista não é uma tarefa fácil. São crianças... Nos autoriza a iniciarmos nesta noite o culto. Vamos orar pelos irmãos que estão vindo a caminho, para que o Senhor traga em paz, em segurança, para que nesta noite possamos aprender a santa e gloriosa palavra do Senhor. Pai querido, Pai eterno, te agradecemos, Senhor, por essa oportunidade e privilégio de estar em Tua casa, Senhor, nesta noite, para aprendermos e ouvirmos a Tua palavra. Aceita o nosso culto, aceita a nossa adoração, aceite, Senhor, a nossa gratidão. Obrigado pela vida do nosso pastor, da nossa irmã Iraci, a sua família, obreiros que aqui estão nesta noite, a Tua igreja, Senhor, que já está aqui Te adorando. Pai, te pedimos por aqueles que vêm a caminho, guarda e traz segurança, Senhor. Os teus servos também que estão conosco pela internet, abençoa as suas vidas, as suas famílias. Nesta noite, Senhor, fica conosco e mais uma vez, Senhor, usa o teu ungido para a glória do teu nome. Nós te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Podem sentar, meus irmãos. Abra sua harpa e vamos juntos louvar a Deus. Hino de número 505. 505. Anelo eu ouvir a voz do meu bom Salvador. Seus ditos um banquete são, banquete de amor. Qual o maná celestial vigor me dão também, me trazem sempre instrução do Mestre de Belém. Hino de número 505, Dó maior. Anelo eu ouvir a voz do meu bom Salvador, seus ditos um banquete são, banquete de amor. Qual o maná celestial vigor me dão também, me trazem sempre instrução do Mestre de Belém. As palavras do Senhor são palavras de vigor, me ensinam, me guiam, me trazem à luz. As palavras de Jesus, só as palavras de Jesus infundem-me valor, afastam do meu coração os males e a dor. A mansidão do Salvador me fazem conhecer o gozo divinal do céu, me trazem ao meu ser. As palavras do Senhor são palavras de vigor, me ensinam, me guiam, me trazem à luz. As palavras de Jesus, em todo tempo, meu Jesus, palavras me dirá.
nas provas, elas são meu bem, sua voz me alentará. Minha alma nelas tem a paz, quem pode me turbar? Jesus me dá real festim, me chama pra cear. As palavras do Senhor são palavras de vigor, me ensinam, me guiam, me trazem a luz. As palavras de Jesus, lugar não há nem haverá no mundo de ouro em que o perdido tenha paz a não ser no Senhor. Pois as palavras que nos diz são fonte de poder para todo pobre pecador que humilhado crê. As palavras do Senhor são palavras de vigor, me ensinam, me guiam, me trazem a luz. As palavras de Jesus. Aleluia. As palavras do Senhor. Palavra que dá vida. Palavra viva e eficaz. Aleluia. Estamos aqui nesta noite para ouvirmos Deus falar conosco através da sua gloriosa palavra. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Mais uma vez, todos juntos, todos juntos. As palavras do Senhor são palavras de vigor, me ensinam, me guiam, me trazem a luz. As palavras de Jesus. Aleluia, aleluia. 467, 467. Ó, por que duvidar sobre as ondas do mar? Quando Cristo o caminho abriu, quando forçado és contra as ondas lutar, seu amor a ti quer revelar. Mi maior. Oh, por que duvidar sobre as ondas do mar, quando Cristo caminho abriu? Quando forçado és contra as ondas lutar, seu amor a ti quer revelar. Solta o cabo da nau, toma os remos na mão e navega com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele seguro serás. Leva as ventes a assustar, tempestades do mar, da montanha o Mestre te vê. E na tribulação ele vem socorrer, sua mão bem te pode suster. Solta o cabo da nau, toma os remos na mão e navega com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele seguro serás. Podes tu recordar maravilhas sem par, no deserto ao povo fartou. E
o mesmo poder ele sempre terá, pois não muda e não falhará. Solta o cabo da nau, toma os remos na mão e navega com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele seguro será. Quando pedes mais fé, ele ouve, mesmo sendo. Quando a mão de poder o teu ego tirar sobre as ondas, só a igreja, só a igreja. Solta o. E então? Músicos. Aleluia. Confie no Senhor. Confie no Senhor. Se anime. Ele fortalecerá o teu coração. Aleluia. Mais uma vez, todos juntos, com muita alegria. Todos juntos. Solta o cabo da nau, toma os remos na mão e navega com fé em Jesus. E então tu verás que bonança se faz, pois com ele seguro será. Aleluia! Graças a Deus. Meus irmãos, desejo saudá-los com a paz do Senhor. Amém. Muito bem, conforme já que é orientação, irmão, vamos ouvir os adolescentes louvar o nome de Jesus. Glória a Deus. Solta o cabo da nau. Depois, a comissão do Templo Central também já se prepara para louvar a Jesus.
só por Ele. Glória a Deus. Meus irmãos, ouviremos a comissão do Templo Central. A igreja vai adorando o nome de Jesus enquanto a comissão louva. E após a comissão do Templo Central, ouviremos a área do Pina também louvar a Jesus. Onde estão os irmãos da área do Pina? Estão ali louvando, louvado seja o nome de Jesus. Glória a Deus. Ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao Deus eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor.
Glória a Deus. Quantos creem que a promessa de Deus irá cumprir na sua vida? Vá adorando o nome de Jesus. Deus tem uma palavra para o seu coração esta noite. Vamos ouvir a área do Pina, uma área eclesiástica nossa, da nossa convenção, coordenada pelo pastor Maurício e a irmã Ruth Florencio, ali no Recife. Iremos ouvir os nossos irmãos adorar Jesus. Eles vão louvando a Deus e a igreja vai adorando, dando glória, exaltando, ligando-se nos céus. Aleluia. Depois da nossa área ali do Pina, também ouviremos louvar a Jesus a área de Cruz de Rebouças, aqui na nossa região, bem próximo aqui da nossa cidade, Abreu e Lima. Esta coordenada pelo pastor Delmário e a sua esposa, a irmã Rosi. Vamos estar adorando a Jesus. Aleluia. Não haverá mais noite ali, não haverá nenhum clamor. Verei os olhos de Jesus e tocarei seu rosto em fim. Glória a Deus. Aleluia. Área do Pina. Aleluia. Glória a Jesus. Razão pra viver. No mundo não há. Eu tanto procurei. Mas foi minha solução. Coração perdido caminhei sem direção, razão pra viver tão perto do fim, me vi assim. Sem solução, nas desilusão, sem razão pra viver, me vi caída ao chão, tentando caminhar, me vendo assim.
vida mudou. Achei a verdade, ganhei liberdade. A realidade encontrei em Jesus, razão pra viver. Oh, oh. Encontrei Jesus, encontrei prazer, encontrei a paz, encontrei em Jesus, razão pra viver. Encontrei Jesus, encontrei. Deus, cadê o povo que encontrou razão em Cristo para viver esta noite? Vamos continuar louvando a Jesus. A área de Cruz de Rebouças vem louvar a Jesus. Depois se prepara também a área do conjunto Beira Mar, esta é dirigida pelo pastor Lucimar e a irmã Zilma Guedes Soares. Se prepara para louvar a Jesus após a área de Cruz de Rebouças, que estará adorando a Jesus. Encontrei Jesus, encontrei prazer, encontrei a paz, razão para viver. Encontrei Jesus, encontrei em Jesus razão para viver. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Enquanto a área de Cruz de Rebouças louva Jesus, a igreja adora o Senhor, entregando tudo que você trouxe esta noite para este culto. Se é uma glória, dê glória a Jesus. Se é um aleluia, entregue a Jesus esta noite, porque Ele merece toda a honra e toda a glória. Aleluia, louvado seja o nome de Jesus. Conhecido só é Jesus.
Glória a Jesus. A área do Conjunto Beira-Mar está ali, vai chegar um microfone até vocês. E a gente vai continuar adorando. Aleluia, você que chegou aflita, aflito, ou que está nos acompanhando pelas redes sociais, aflita ou aflito, tenha calma. Jesus está no controle de todas as coisas. Louvado seja o nome de Jesus. Ouviremos a área do Conjunto Beira-Mar louvando a Jesus. Enquanto a área louva, você adora Jesus. Aleluia, louvado seja Deus. Área do Conjunto Beira-Mar, saúde a igreja com a paz do Senhor. Não mereço teu amor, mas eu sei que mesmo assim o Senhor cuida de mim, um tão pobre pecador. Purifica as minhas vestes com seu sangue remidor, me ajude a ser fiel. Eu quero chegar no céu e te abraçar, Senhor. Não mereço teu amor, mas eu sei que mesmo assim o Senhor cuida de mim, um tão pobre pecador. Purifica as minhas vestes com seu sangue remidor, me ajude a ser fiel. Eu quero chegar no céu e te abraçar, Senhor, pra te adorar, pai.
Glória a Deus. Quantos podem adorar a Jesus? Glória seja dado o nome do Senhor. Meus irmãos, também conosco está um belo grupo da CEADALP, aqui em torno do Templo Central, e eles também irão louvar o nome de Jesus. Amém? Enquanto isso, você quebra o vaso de alabastro e vai adorando a Jesus. Deixa o perfume encher a casa e a adoração chegar nos céus. Quem pode dar glória a Deus? Meus irmãos, com esse hino nós iremos contribuir com os nossos santos dízimos e as nossas santas ofertas. Façamos isso com alegria, com liberalidade em seu coração. Na nossa tela aí deve aparecer as contas da nossa igreja, e onde nós temos grande responsabilidade, tanto com o campo missionário internacional, mas também com o nosso campo missionário aqui no Agreste, no Sertão. As crianças que sempre tomamos conta, mais de 1.200 crianças distribuídas na nossa região, no nosso estado, onde a nossa igreja, irmãos, mantém elas, mantém todas, com café da manhã, com almoço, por vezes jantas e também atividades profissional e recreativa. E tudo isso somos nós que financiamos com os nossos santos dízimos e com as nossas santas ofertas. Então, diga assim, com alegria... Não, foi fraco. Com alegria, eu vou contribuir esta noite. Glória a Deus. Oremos, querido Deus e Pai de nosso amado e Salvador Jesus Cristo. Quando esta hora, Senhor, tão solene e tão importante do culto de adoração ao Teu nome, a Tua igreja, Senhor, vai deitar na salva o santo dízimo, a santa oferta, para manutenção, ó Deus, da Tua obra. Senhor, abençoe o campo missionário, o sertão do estado, todas as regiões onde a Tua igreja tem atuação na evangelização. Ó Deus, abençoe aquele que nada tem para si. Supre, Senhor, a necessidade de todos. Nós te oramos com gratidão, em nome de Jesus. Amém. No rosto poeira e suor, é mais um viajante em terra distante, mas não está só. Enfrenta qualquer batalha, já sabe quando é preciso, sua fé não falha. Não, não. Enfrenta o sol escaldante, não teme nem mesmo vulcão. Traz estampado no peito a força de um campeão, que aprendeu a transpor as montanhas. Vitória é sua façanha. É um gigante na fé, que aprendeu a transpor as montanhas. Vitória é sua façanha. É um gigante na fé. É um herói que não tem medalha, mas sua história não dá pra esconder. De Deus
em sua vitória, também um troféu que vai receber. Por levar a preciosa semente ao povo carente de vida e luz, vai trocar a cruz pela coroa e receber o prêmio das mãos de Jesus. O sol escaldante não teme nem mesmo um vulcão. Traz estampado no peito a força de um campeão que aprendeu a transpor as montanhas. Vitória é sua façanha, é um gigante na fé. Aprendeu a transpor as montanhas. Vitória é sua façanha, é um gigante na fé. É um herói que não tem medalha, mas sua história não dá pra esconder. De Deus vem sua vitória, também o troféu que vai receber. Vou levar a preciosa semente ao povo carente de vida. Vai trocar a cruz pela coroa e receber o prêmio das mãos de Jesus. É o herói que não tem medalha, mas sua história não dá pra esconder. De Deus vem sua vitória, também um troféu que vai receber. Vou levar a preciosa semente ao povo carente de vida e luz. Vai trocar a cruz pela coroa e receber o prêmio das mãos de Jesus. Vai trocar a cruz pela coroa e receber o prêmio das mãos de Jesus. Levarei eu também minha cruz. Meus irmãos, em tempo ainda ouviremos o coral Vozes de Sião aqui do Templo Central e depois todo o trabalho continua sob a direção do nosso muito digno pastor, o nosso presidente, pastor Roberto José dos Santos. A igreja diz amém. Amém. Ouviremos o nosso coral louvar a Jesus e enquanto o coral louva, você adora. Amém, meus irmãos? Muito bem, ouviremos o coral louvar o nome do Senhor Jesus.
Graças a Deus. Saudamos a todos com a paz do Senhor. Amém. Meus amados irmãos, hoje eu estaria viajando, levando o missionário para o Paraguai, mas tendo em vista a vacina que ele não havia tomado a tempo, a viagem ficou adiada para o dia 2 de maio e estamos aqui. E se estamos aqui é porque o Senhor tem algum propósito para nós estarmos aqui, não é? A Bíblia diz que todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus. Então, ao invés de estar viajando, estamos aqui. E eu louvo a Deus por isso. Está conosco com carta de recomendação nosso irmão Tiago Eliaquim Lucena Soares, não sei se é meu parente. Damiana Lucena Soares. E Kelly Tamires Pereira Soares. Onde estão? Fique em pé, por favor. Se tem Lucena, deve ser parente meu, viu? E tem Soares. A igreja está feliz em receber esta família? Diga amém. Amém. Muito obrigado. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Muito obrigado. Meus irmãos, nós vamos ficar em pé e vamos ler a palavra de Deus. Nós temos um assunto que estamos falando já há algum tempo. E vamos retornar a ele. Eu quero, nesse desdobramento do assunto, falando sobre esperança, a esperança é tão maravilhosa que a Bíblia está recheada de assuntos falando sobre a nossa bem-aventurada esperança. Por isso que parece que não tem fim. Mas vamos ler Colossenses 1:27. E logo depois, 1 de Pedro 1:3-4. Colossenses 1:27. E depois, 1 de Pedro 1:3-4. Que diz assim: aos quais Deus quis fazer conhecer quais são as riquezas da glória deste mistério entre os gentios, que é Cristo em vós, esperança da glória. 1 de Pedro 1:3-4 diz assim: bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que, segundo a sua grande misericórdia, nos regenerou, ou nos gerou de novo, para uma viva esperança, pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável, e que não se pode murchar, guardada nos céus para vós. Que coisa, não é? Se
Certa feita, o rei Agripa disse a Paulo: Paulo, as tuas palavras te fazem delirar. E a palavra de Deus é algo tão extraordinário que nos leva não a um delírio inconsciente, mas há uma alegria que nos faz sentir o gozo e a presença do Senhor. Aqui é um pedido de oração por uma criança de 6 anos que está internada em Cosmópolis. E veio pela internet esse pedido de oração. E, segundo está dizendo aqui, está entubado em estado grave. Nós vamos orar. Deus é o Deus de perto e é o Deus de longe. O Senhor é o Senhor que sara. É aquele que faz muito mais além daquilo que pedimos ou pensamos. Oremos por nós mesmos, pelas nossas famílias, pelos nossos lares. Oremos pela obra missionária. Oremos pelo nosso Brasil. Oremos por este mundo que cada dia parece que fica impossível permanecer nele. Por isso, aguardamos a bem-aventurada volta de Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Senhor Jesus, eu quero te agradecer, te louvar, te bendizer por tudo que o Senhor tem feito por nós, pelo amor, pela bondade, pela misericórdia, pelo perdão, pelo Senhor nos suportar até agora, apesar das nossas limitações. O Senhor é bom, é uma fortaleza no dia da angústia, e conhece os que confiam nele. Jesus, tu és o que sonda os corações, tu és aquele que vai até a divisão da alma e do espírito. Tu conheces a cada um de nós, tu sabes quem nós somos, tu conheces a nossa estrutura e sabes que somos pó. Obrigado, Senhor, por tua palavra, pelo teu amor, pela tua bondade e misericórdia sobre nós. Repreende o inimigo da nossa alma, aquele que busca a nossa tragédia, o nosso mal, aquele que busca destruir nossas famílias, nossos lares. Tu és Deus, Senhor de toda a terra, Salvador de todos aqueles que se convertem a ti, Perdoador dos pecados, Sarador das enfermidades, aquele que alegra o triste, aquele que ergue o necessitado, aquele que abriga, Senhor, aquele que não tem quem o ajude, esta criança que está hospitalizada, vai ao encontro dela agora, trazendo saúde, restauração, e que esta pessoa que mandou o convite mande dizendo que a criança foi curada e restaurada. Aqueles que estão entre nós enfermos, Senhor, tu és o prolongador da vida. Senhor, tu desce mais 15 anos a Ezequias,
porque a vida está em tuas mãos. Pai, sara as enfermidades, nos guarda na tua proteção, e que a tua palavra que está em meu coração seja facilitada pelo teu Espírito, para que seja transmitida ao teu povo. Obrigado, Deus, pela tua graça e comunhão, em nome de Jesus. Amém. Podem sentar, irmãos. Muito bem. Estamos falando sobre esperança. E a nossa esperança é viva. Na primeira carta de Pedro, diz que nos gerou de novo, ou nos regenerou para uma viva esperança. A nossa esperança não é morta, ela é viva. Interessante que essa palavra viva, ela é bem presente na carta de Pedro. Porque no capítulo 1, em que nós lemos no capítulo 1, versículo 23, abra sua Bíblia, 1 e 23, ele repete, sendo de novo gerados, não da semente incorruptível, mas da incorruptível. Pela palavra de Deus, viva. A palavra de Deus, ela é viva e que permanece para sempre. A esperança é viva porque a palavra é viva. Aquele que prometeu é fiel. Ele não mente. Eu espero, porque ele não volta atrás. Não é homem para que minta, nem filho do homem para que se. Então eu posso esperar. A Bíblia diz que fiel é o que prometeu. Então eu espero, com confiança. Primeira de Pedro ainda, capítulo 2, versículo 4, veja. A palavra viva continua em evidência. Cristo como pedra viva. E chegando-vos para ele, pedra viva. Quem é ele aqui? Quem é ele aqui? Jesus. Chegando-vos para ele, pedra viva. No mundo natural, uma pedra não tem vida. Mas no mundo espiritual, Cristo é colocado como uma pedra viva. Lá na carta aos Coríntios, se não me engano, capítulo 10, versículo 4, diz que todos beberam da água que saía da rocha, que os acompanhava. E a rocha era Cristo.
Quando nós olhamos para a palavra de Deus, a pedra, a rocha, que aparentemente, visivelmente, é matéria inanimada, não se move, não se mexe, mas de repente a pedra acompanha o povo. E quando falta água, a água sai da rocha, sai da pedra. E aqui esta pedra é uma figura de Cristo, que estava acompanhando o povo no deserto. Será que esta pedra está nos acompanhando hoje? Será que nós podemos confiar e ter esperança nessa pedra que é viva? Chegando-vos para ele, diz o texto, aproximamo-nos de Cristo para receber consolo espiritual em tempos de necessidade. O Salmo 34 e o versículo 6 diz assim: clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. É um fato que nós, enquanto estamos vivendo na terra, passamos por angústias. Por isso, o Salmo 20 diz: o Senhor te ouça no dia da angústia. Mas vai chegar um dia em que este Senhor, e esta é a minha esperança, vai me salvar de todas as angústias. Morte e choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Aleluia, aleluia. Nos aproximamos desta pedra que é Cristo, porque aqui já falamos há um tempo atrás falando sobre o Salmo 40, e a palavra é interligada, é uma Bíblia só. Esperei com paciência no Senhor, e ele ouviu o meu. E o que aconteceu depois disso? Tirou-me de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha. Eu não sei em que ambiente você se encontra, mas se você esperar com paciência no Senhor, clamar com paciência ao Senhor, ele vai te arrancar do ambiente em que tu estás hoje e vai colocar os teus pés em segurança sobre a rocha, que é ele mesmo. E vai colocar um cântico novo na tua boca. E a Bíblia ainda diz lá no Salmo 40: muitos verão isto e temerão o Senhor. Porque será algo tão extraordinário que vai chamar a atenção. Há
Alguém vai dizer assim: como foi isso? Foi ele. Foi ele. Foi ele. Foi o Senhor. Clamou este pobre e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. Cristo em vós, esperança da glória. Nos aproximamos dele para participarmos plenamente da sua bondade que temos encontrado nele. Jesus é bom? Jesus é bom? É. Jesus é bom. Aliás, esse adjetivo bom é uma expressão tão pobre, porque eu posso dizer que esse microfone é bom, posso dizer que esse copo é bom, posso dizer que esse telefone é bom, esse computador é bom. É como se a gente estivesse estragando o adjetivo com coisas. Mas quando eu digo que Jesus é bom, esse adjetivo assume uma conotação diferente. Aliás, há um salmo que repete por várias vezes: porque a sua benignidade dura para sempre. O que é benignidade? É bondade. Diz: e tirou o povo do Egito, porque a sua benignidade dura para sempre. Criou o sol para reger o dia, porque a sua benignidade dura para sempre. E a lua para reger a noite, porque a sua benignidade dura para sempre. E assim se repete: a bondade, a bondade, a bondade, a bondade. Quando nós dizemos que ele é bom, é diferente de dizer que essa máquina é boa, essa pessoa é boa. Não, ele é bom em essência. Em essência. Em virtude. Em valor intrínseco. Ele é a fonte. Ele é a bondade. Nada é bom fora dele. Se alguém faz alguma coisa, é por causa dele. É porque foi influenciado por ele. Tudo que vem de bom é dele. Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Glória, pois, a ele. Aleluia, aleluia, aleluia. Mas vejamos ainda. Quando nos aproximamos dele, encontramos nele bondade. Bondade. Ele é bom. O meu Jesus é bom. Aleluia. Ele é tão bom que me suporta. Não é assim? O vaso é de barro. A Bíblia diz que ele conhece a nossa estrutura. Ele sabe que nós somos o quê? Mas ele é bom, ele é bom, ele é bom. Por isso eu posso confiar nele. Porque o caráter de Deus, ou dentro do caráter de Deus, está a bondade.
Ele é bom. Nada pode fazer com que Deus não seja bom. Ninguém vai fazer com que Deus não seja bom. Ele é bom. E por que tanto sofrimento? Porque as pessoas se afastam de Deus. Porque as pessoas estão tirando Deus de suas vidas. As pessoas estão tirando Deus das escolas. As pessoas estão tirando Deus das universidades. Estão tirando a Bíblia das bibliotecas públicas. Estão tirando Deus das famílias, através das informações ou desinformações. Alguém certa feita disse: Deus não existe, porque tem tanta coisa ruim no mundo, que se Deus existisse e fosse bom, não tinha tanta coisa ruim no mundo. O homem estava na barbearia. E o barbeiro disse isso para ele. Aí ele saiu da barbearia, chegou lá fora, encontrou um homem com a barba desse tamanho. Aí voltou com o homem barbudo e disse: barbeiros não existem. Porque se existissem, esse homem não estaria barbudo desse jeito. Mas é evidente que eu existo, eu estou aqui. Ele está barbudo assim porque não me procura? Pois bem, Deus existe. Agora, se você não o procura, você não o encontra. E a Bíblia nos diz: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Quem busca, acha. Ao que bate, se abre. Aleluia. Aleluia. Eu estou com vontade de dar glória hoje. Aleluia. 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 E quando nós o achamos, quando a gente acha esse Jesus, quando nós temos um encontro com Ele, olha que coisa extraordinária. Se encontrar com Jesus. Tem um hino que diz: se encontrar foi tão bom. Encontrar Jesus é a melhor coisa do mundo. Todos aqueles que se encontraram com Jesus, resignados, em esperança, receberam o socorro dele. Até a mulher cananeia, que em primeiro momento foi aparentemente menosprezada por Jesus, alcançou, porque ela teve confiança de que ele era poderoso para fazer o que ela queria. Cristo em vós, esperança da glória. Não há outro meio para ir para a glória a não ser por Jesus. Então nós encontramos Jesus. E quando nós encontramos Jesus, nós sentimos que estamos com o nosso pé firmado sobre uma rocha. Isso significa que não vai ter vento? Vai ter vento ou não? Vai ter chuva ou não? Vai ter enxurrada ou não vai? Vai. Mas a casa está firmada sobre a... Se a casa está firmada sobre a rocha,
eu posso esperar tranquilo. Em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes repousar em segurança. Por quê? Porque eu tenho esperança. Eu não estou em qualquer coisa, eu estou em Jesus. Eu estou firmado na rocha. Daí para frente, nós vamos ouvir coisas que não nos agradam. E daí? Eu quero saber o que o Espírito de Deus está dizendo aqui. Este é o caminho, anda nele. Este é o caminho, anda nele. Este é o caminho, anda nele. E quem é o caminho? É a rocha. Ele disse: eu sou o caminho. Ele é a rocha. Nessa rocha não tem lodo. Quando saímos da rocha, o salmista no Salmo 73, ele disse: pouco faltou para que os meus pés se escorregassem. Aí diz o salmista: até que entrei na casa de Deus. Esse entrar na casa de Deus é colocar os pés de volta na... Aí eu compreendi o fim deles. Não importa o que está passando comigo, importa que eu esteja sobre a rocha. Porque estar na rocha não é isenção de sofrimento, de angústia, de apontamento, de calúnia, de injúria, seja lá do que for, de inveja. E tem gente assim, tem pior do que isso. Mas você está em Cristo, você está na rocha. Até os amigos de Jó chegaram para ele, para se condoer com ele, e chorar com ele, até que começaram a desconfiar, dizer assim: será que tu não pecasse não, Jó? Não é possível. Alguma coisa está errada, Jó. Ele olhou para cima e disse: eu estou na rocha. O meu fiador, está ali, ó. Independente do que aconteça aqui, se eu morrer, eu morro na rocha. Ainda que ele me mate, nele eu confiarei. Por quê? Porque eu estou na rocha. Eu não saio da rocha, eu estou firme na rocha. E nesta rocha nós firmamos alegremente as nossas vidas, independente das circunstâncias. Porque a nossa alegria está em sentir a presença de Jesus na nossa vida. Porque nós já podemos sentir o bem-estar da nossa alma nele. E quanto mais nos tornamos íntimos de Jesus, menos ficamos ligados às coisas daqui. O mundo está vivendo um momento de loucura.
O mundo está virando pelo avesso. É como minha mãe dizia, o mundo está virando de cabeça para baixo. O que você vê já não é mais o que você pode reconhecer. As ideias, os pensamentos, as coisas, tudo, tudo está mudando. As palavras começam a perder o sentido. Mas a Bíblia diz que Jesus, que é a nossa rocha, ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A nossa sociedade vive um caos. Mas a perseverança não é algo que vem de uma vez por todas. Não, perseverança significa todo dia. Ah, eu sou bem crente hoje, amanhã ou tal. Não, a perseverar significa todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Nós precisamos diariamente retornar à fonte, beber da água da rocha, comer o pão que desceu do céu. Saborear o mel que corre da pedra. Olha o mel correndo da pedra. É um mel. A palavra de Deus é como mel correndo da pedra. A gente nunca cansa de ouvir a palavra de Deus. Mas é uma pedra que vive, não é uma pedra morta. E eu tenho esperança, porque a pedra é viva. Quando nós lemos Salmo 118, verso 22, abra a sua Bíblia. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a cabeça da esquina. E Cristo aplica a Ele mesmo esta palavra. Salmo 118, verso 22. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a cabeça da esquina. E Cristo faz uma aplicação desse texto para Ele mesmo. Em Marcos capítulo 12, versículo 10 e 11, que diz: a pedra que os construtores rejeitaram, essa veio a ser a principal pedra angular. A pedra que os homens rejeitaram se tornou a principal pedra angular. Isso traz para nós não apenas um significado de engenharia, de arquitetura, mas de maneira de viver, de modo de viver. Não há aqui uma aplicação
na área da engenharia, na área da arquitetura. Não. É a manifestação da vida divina em comunhão com Deus que está nessa passagem. Porque é no templo espiritual que Deus manifesta a sua glória. É ali que ele é plenamente conhecido. E como rocha, ele estabelece para cada um de nós segurança e estabilidade na vida. Estabilidade não é falta de vento. Estabilidade é saber que o vento vem e como a palmeira dobra todinha, quando passa o vento, a palmeira sobe outra vez. É. Tem gente que confunde vida com Deus com vida isenta de problema. E essa segurança, ela é eterna, porque transcende para a eternidade. Eu não estou seguro apenas aqui, eu estou com seguro para a eternidade. Porque Deus é eterno. E é por isso que nós nos abrigamos nele. Outro dia aqui eu falei sobre a fenda da rocha. A Bíblia diz que a nossa vida está escondida com Cristo em Deus. Nós estamos guardados na fenda da rocha, que é Cristo. Onde você poderia estar mais seguro do que em cima de uma rocha? A Bíblia diz que os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não, mas permanece. Por quê? Porque está firme na rocha. Eu tenho esperança, porque eu estou na rocha. E não é qualquer rocha. Essa rocha foi escolhida por Deus. Jesus foi preparado antes da fundação do mundo. Quando Satanás pensou assim, eu fico imaginando, não está na Bíblia, não está em canto nenhum, mas eu posso imaginar que Satanás nem sabia que Deus iria fazer o homem. Mas antes de Satanás saber que Deus iria fazer o homem, Jesus já estava preparado. Sim ou não? Porque nada pega Deus de surpresa. Quando Deus pensou na eternidade, e onde é, como é essa eternidade? Eu não sei, irmão. Eu só sei que de eternidade a eternidade, tu és Deus. E a gente está no meio do caminho. A gente surgiu aqui no meio. Mas em um determinado instante, se é que eu posso usar essa expressão, dentro da eternidade... Porque não há instante dentro daquilo que é eterno. O que é eterno, é eterno.
Se eu disser que há um instante dentro da eternidade, eu vou dizer que há uma contagem de tempo na eternidade. E não há contagem de tempo naquilo que é eterno. Mas dentro da eternidade, Deus criou o tempo. Porque o tempo não existia. Deus criou o tempo. Não existia tempo, não existia nada. Mas dentro da eternidade, Deus disse assim: eu vou criar o tempo. Eu vou criar o homem. Eu vou criar a terra. Eu vou criar o universo. Eu vou criar tudo. E alguém disse que isso surgiu de um... de uma explosão. Eu não sei se a gente colocasse aqui dentro desta casa, empilhasse até o teto bilhões de letrinhas, e colocasse um artefato que explodisse. Aí, quando explodisse esses bilhões de letrinhas, a gente voltava e encontrava uma biblioteca cheia de livros. Tudo arrumadinho. Dá para acreditar nisso? Não é melhor acreditar que Deus disse: haja luz, e houve luz. Não é mais fácil acreditar que Deus criou o sol para o dia, a lua para a noite? Não é mais fácil acreditar que Deus criou todas as coisas? E no final de criar todas as coisas, ele disse: eu vou criar alguém que é mais especial do que todas as outras coisas, porque isso que eu vou criar será a minha imagem e a minha semelhança. Não é apenas alguém que vai agir instintivamente, mas alguém que vai agir intelectualmente, racionalmente, vai pensar por si só. Vai ser capaz de desenvolver o conhecimento, a ciência, a tecnologia. Porque muito se fala sobre os homens das cavernas. Sim, ainda hoje tem gente morando em caverna. Mas quando você vai para a história antiga, você vê grandes civilizações capazes de construir pirâmides sem nenhuma tecnologia que tem hoje, porque hoje tem guindaste, tem isso, tem aquilo, tem? Não tem? Para fazer uma pirâmide daquela hoje, eram bilhões de máquinas e tal, e fizeram aquilo sem máquina, sem bilhão, sem nada. E está lá até hoje. É Deus quem dá conhecimento ao homem. Deus disse a Noé: faça uma arca. E Noé era carpinteiro, eu não sei se era, mas deu conhecimento a ele de carpintaria. Eu vou lhe dar o conhecimento. Eu vou lhe dar a ciência. Porque a ciência é de Deus. O conhecimento é de Deus. A sabedoria é de Deus. E é por conta dessa estabilidade
desta credibilidade, desse caráter firme de Deus, que não muda. Ele disse certa feita: de uma vez jurei para sempre, não mentirei a Davi. Imagine você. Davi, um homem que fez tanta coisa difícil, contraditória, errou tanto, mas Deus disse, disse porque Deus é fiel a Ele mesmo. Ainda que nós somos infiéis, Ele, Deus, permanece fiel, porque o caráter dEle não muda, apesar de mim. Por isso eu posso esperar nele. Porque não depende de mim, depende dEle. Não é por causa de mim, é por causa dEle. Não é porque eu faço ou deixo de fazer, é por bondade e misericórdia dEle. Grandíssimas e preciosas promessas que nos foram dadas pelo sangue de Jesus na cruz de Calvário, diz Pedro na sua carta. Então há esperança. Glória a Deus. Oh Jesus. Oh Jesus. E nessa eternidade, Deus cria o tempo, e cria o homem, e cria a mulher. Vem Satanás e tenta estragar o projeto de Deus, mas quando pensou que estava estragando, Deus já tinha providenciado. Da semente da mulher, vem um que vai esmagar a cabeça da serpente. Ninguém pega Deus de surpresa. A nossa estabilidade espiritual está em Cristo. A nossa permanência no templo espiritual nos dá a convicção de uma boa esperança da vida eterna por meio dele. E por incrível que pareça, todos nós que estamos aqui, e todos que estão nos vendo através da internet, que entregaram suas vidas para Jesus, cada um de nós nos tornamos templos de Deus e morada do Espírito Santo. Se você for pensar nisso, é algo extraordinário. O Espírito de Deus vir e fazer morada em nós. Tem um corinho que diz: se o Espírito de Deus se move em mim, eu canto como Davi. Aleluia. O Espírito de Deus em nós produz a glorificação a Deus. A Bíblia diz que ninguém dá glória a Deus a não ser pelo Espírito Santo de Deus. Por quê? Porque Deus não aceita a glória de homens. Mas se esse homem tem o Espírito Santo, Deus aceita a glória que ele dá. Veja que coisa. Deus não aceita a glória de homens. Deus não aceitou o sacrifício de Caim. Deus não aceitou a glorificação de Caim. Por quê? Porque era glória de homem. Aceito não. Mas Deus aceitou a glorificação de Abel.
Ninguém vai dar glória a Deus de verdade senão pelo Espírito Santo. Ele só recebe a glória se o Espírito de Deus estiver me impulsionando a dar glória para Ele. Aleluia. Por isso que geralmente eu não gosto de pedir para a igreja dar glória a Deus. Geralmente eu não gosto de pedir. Eu ensino que a igreja deve glorificar. Porque uma igreja que sente o Espírito de Deus, ela sente o desejo de glorificar a Deus. Não precisa eu mandar. Aleluia. E porque Ele está vivo, nós também estamos. Porque já começamos a participar de sua natureza. Cristo é o fundamento de toda a vida espiritual. Cristo é o fundamento de tudo. A Bíblia diz que sem Ele, nada do que se foi feito, se fez. Ele é o primogênito dos mortos. Ele é a primícia dos que dormem. Ele é a resplandecente estrela da manhã. Ele é aquele que disse: eis que eu fui morto, mas estou vivo e vivo pelos séculos. Ele, a glória é dele, o louvor é dele, a adoração a ele. Por isso nós temos esperança nele, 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 nele. Aleluia, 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 aleluia. Então nós estamos protegidos por Ele. Nós estamos blindados por Jesus. Mas, pastor, e por que a gente fica doente? Ah, porque Ele quer você bem pertinho dEle. E a única maneira de você ficar bem pertinho dEle é você partindo daqui. Se eu não me engano, eu falei a semana passada que a morte não mata. A morte dá vida. Só quem tem experiência de visitar enfermos sabe isso que eu estou falando aqui agora. Você chega, vai visitar uma pessoa que está no leito de morte. E está alegre, falando em línguas. Aleluia. E dizendo: eu não vejo a hora. Jesus já me mostrou. Oh, que coisa. Aleluia. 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 É quando as coisas aqui já não têm mais nenhuma relevância, nenhum apego. Já nada tem sentido. Paulo disse para mim: o viver é Cristo e morrer é ganho. Isso é muito fácil de falar, mas é preciso ter a experiência disso. E no leito de morte, quantos irmãos que a gente vai visitar? Às vezes ele vai e diz assim: eu estou esperando a minha hora. Eu vou, eu quero meu Jesus. Eu quero meu Jesus. Eu quero meu Jesus. Eu quero meu Jesus. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia.
Aleluia. A nossa vida está garantida nele. A nossa vida está garantida nele. A Bíblia diz, seja pela vida, seja pela morte. Pouco importa. Isso para a teologia da prosperidade é um escândalo. Mas este é o Evangelho de Jesus. Aí a palavra de Deus em Salmo 118, verso 22, diz: a pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a cabeça da esquina. Aí Pedro diz assim: e chegando-vos para ele pedra viva, reprovada, rejeitada, na verdade, pelos homens. Ele tira a palavra edificadores e substitui pela palavra homens. Porque aqui agora já não está mais incluído apenas o sistema religioso judaico. Aqui há uma abrangência maior para toda a humanidade. Não é apenas a estrutura eclesiástica do judaísmo. João capítulo 1, versículo 11 diz que ele veio para o que era seu. E o que era dele? Salvar o homem, a missão dele. Eu vim aqui nesta noite para aquilo que é meu. O que é meu hoje aqui? Ensinar. E Jesus veio para o que era seu. O quê? Salvar. Mas a Bíblia diz que os seus não o receberam. E eu digo glória a Deus por isso. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder, a capacidade, o direito de serem, de se tornarem filhos de Deus. Então o sistema religioso, os fariseus, os saduceus, examinaram a pedra. Vasculharam a pedra. E disseram, serve não. Aí esta pedra que eles disseram que não serve, se tornou para eles pedra de tropeço. Mas para nós, se tornou a pedra de esquina, a pedra angular. Para eles, a pedra se tornou uma pedra de tropeço, mas para nós se transformou em uma pedra angular. Eu tenho esperança nele. Eles fizeram o julgamento errado. Foi Deus quem que preparou a pedra. A pedra queria satisfazer todas as exigências. Mas eles disseram, não, a gente não quer essa pedra. Mas aí no capítulo 2, versículo 4,
da primeira carta de Pedro, diz assim: chegando-vos para ele pedra viva, reprovada na verdade pelos homens, mas para com Deus, eleita e preciosa. Então a pedra satisfez todas as exigências por Deus, porque foi eleita por Deus, escolhida por Deus, apropriada e necessária para ser fundamento do templo, o templo espiritual. E ninguém pode colocar outro fundamento além daquele que já está posto. É que a hora já passou. Mas se vocês me dessem uma beirinha de tempo, vocês me dão. Não é que vai acabar, não, mas é só uma beirinha. Me dê uma beirinha. Preciosa. Esse texto, esse termo precioso, eleita e preciosa, é a mesma palavra no original de 1 Pedro, capítulo 1, 19 e 20. A pedra não é preciosa? Aí diz assim, 1 Pedro 1, 19 e 20: mas com o precioso sangue. Pronto, essa pedra preciosa, eleita e preciosa, lá no original, esse termo precioso é o mesmo termo usado para o sangue de? Sem Cristo, o próprio templo perderia o seu valor. Todo templo depende dele. Agora, não é que vai terminar, eu vou parar. Com dor na alma, mas eu vou parar. O fato é que, sendo ele a pedra de esquina, a pedra angular, o fundamento, aí a Bíblia diz que vós sois quais pedras? O quê? Vivas. Eu também sou pedra. Ele é pedra e eu sou pedra. Porque nós formamos um templo espiritual, onde o fundamento é Cristo. Não vai dar para falar isso hoje. Eu estou avançando aqui a ideia, porque eu falei disso, mas eu tenho que dar uma pinceladazinha daquilo que vem em seguida. Ele é a pedra angular, o fundamento, a pedra de esquina, mas a Bíblia também diz que vós sois quais pedras? Vivas. Nós somos pedras também, mas não somos pedras mortas, nós somos pedras vivas, desse edifício espiritual vivo, desse templo espiritual vivo. Me dá uma tristeza de parar, me dá uma dor. Eu vou fazer a vigília. Eu vou concluir por agora só. Era para eu estar no Paraguai, mas eu estou aqui e vou aproveitar. Eu vou concluir. Me escute. Quando você olha para a rocha no Antigo Testamento,
representa fidelidade, força, segurança, estabilidade. Quando lemos Isaías 26:4, diz: confiai no Senhor perpetuamente, porque o Senhor Deus é uma rocha eterna. A Bíblia diz que não há rocha como a rocha da nossa grande e eterna salvação. Isaías 30:29 diz: um cântico haverá entre vós, como na noite em que se celebra uma festa santa, e alegria de coração, como a daquele que vai com flauta para entrar no monte do Senhor, a rocha de Israel. Tem até um hino espanhol que canta: como que sai com la flauta, cadê Emerson? Faltou, eu ia mandar ele cantar aqui esse corinho. Porque esse hino em espanhol é inspirado nesse texto. Nós vamos à rocha, ao monte do Senhor, a rocha, nós vamos para a rocha de Israel. Salmo 19, verso 14, diz assim: as palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. Compreenda, irmãos, olhe para mim. O fato de o mundo estar alienado de Deus, longe de Deus, se todo mundo se juntar e disser que Deus não é mais Deus, a gente vai continuar dizendo o que é, porque hoje a gente já falou com Ele, Ele já falou com a gente já sentiu a presença dEle, a gente já deu glória para Ele, Ele já nos abençoou, Ele já nos trouxe promessa, Ele já nos deu alegria. Então, se os homens no mundo rejeitam Deus, pouco importa. Ele é a nossa esperança. Como aqueles que morreram na arena, que os leões vinham e eles morriam com um sorriso nos lábios. Como Estevão, que foi apedrejado, olhando para o céu: eu estou vendo o Senhor, eu já estou vendo o Senhor, eu estou vendo, eu estou vendo. Se ninguém quiser honrar a Deus, se ninguém quiser honrar o que Deus fez enviando Jesus para nós, pouco importa. A Bíblia diz no Salmo: diz o néscio no seu coração, não há Deus. Pedro combate isso dizendo que, embora rejeitado pelos homens, Cristo é a pedra da salvação, honrada por Deus. Você quer ser honrado por Deus ou honrado pelo mundo? Hein? Quem quer ser honrado por Deus aqui? Então permaneça na rocha. Não saia da rocha. Até o próprio Satanás teve a ousadia de pegar Jesus, levar para o monte e mostrar a glória do mundo. E Jesus disse: eu? Glória de mundo? Eu não quero glória. Lá no Evangelho de João está dizendo assim: Pai, torna a dar-me a alegria que tinha contigo. Aleluia. Aleluia.
eu quero glória do mundo, eu quero a glória de Deus, eu quero a glória de Deus, eu quero a glória de Deus. Existe um personagem bíblico muito interessante que foi José, que foi honrado por Deus, sim ou não? José foi honrado por Deus ou não? Mas ele foi rejeitado pelos seus irmãos ou não? Se você tiver coragem ainda de abrir a Bíblia aí em Gênesis 49, eu vou encerrar aqui agora. Agora é palavra de verdade. Não é que eu estava falando palavra de mentira, não. É que eu estava ganhando um tempinho mais, é ou não é? Gênesis capítulo 49. É uma pena. Diz a Bíblia assim: José é um ramo frutífero. Ramo frutífero junto à fonte. Quem é a fonte aqui? Quem é a fonte aqui? Quem é a fonte aqui? É Deus. José é um ramo frutífero. Ramo frutífero junto à fonte. Não adianta ele estar junto à fonte. Olha a raiz onde está. É como a árvore plantada junto a ribeiro de água, cujo fruto dá na estação própria, a folha não cai, não seca. Aleluia. Seus ramos correm sobre o muro, não tem quem segure José. Não tem quem segure um crente que está junto à fonte. Se construir um muro na frente dele, ele vai subir no muro, vai subir, vai subir, vai subir, vai subir, vai subir, vai subir, e vai andar por cima do muro assim, ó. Aleluia. Ninguém consegue colocar a barreira na frente de um crente que tem esperança. Vai, Satanás, bota o muro, Satanás. Levanta a parede, Satanás. Aí lá vai José, o ramo, a raiz, junto à fonte. E eu cresço por cima dele. Se não sair da frente, eu passo por cima. Se não sair da frente, eu passo por cima. Eu passo por cima, eu passo por cima. Mas nem tudo é doce. A Bíblia diz no versículo 25 que os flecheiros lhe deram amargura e o flecharam e o odiaram, porque não há gente mais odiada no mundo do que um crente que está com os pés firmados na rocha. Não há uma pessoa mais odiada no mundo do que um crente cujos pés estão firmados na rocha. E daí? Quem está comigo, quem está com você, é maior do que quem está no mundo. Aí diz a Bíblia assim: o seu arco, porém, susteve-se no forte, e os braços de suas mãos foram fortalecidos pelas mãos do valente de Jacó. Quem é o valente de Jacó? Deus, Jeová. José, tu não pode não, mas vou segurar no teu braço. Eu vou segurar no teu braço. Não adianta te levar para lá, te levar para cá, botar na cadeia, botar na prisão, mulher de Potifar te acusar, não adianta ninguém falar nada. Eu estou segurando o braço, eu sou o valente que estou segurando o teu braço. Eu estou segurando o teu braço.
confie, espere, tenha esperança, porque o valente de Jacó. Mas entre parênteses está escrito aí. Se você não abriu a Bíblia, está perdendo uma coisa especial. De onde é o pastor e a pedra de Israel? É. Pelo Deus de teu pai, o qual te ajudará, e pelo Todo-Poderoso, o qual te abençoará com bênçãos dos altos céus, com bênçãos do abismo que está embaixo, e com bênçãos dos seios e da madre. As bênçãos de teu pai excederão as bênçãos de meus pais, até a extremidade dos outeiros eternos. Elas estarão sobre a cabeça de José e sobre o alto da cabeça do que foi separado de seus irmãos. Não tenha medo dos julgamentos, das separações, das discriminações que alguém puder fazer de você, porque você é crente. Não importa, o que importa é que o valente de Jacó está com você. Quão grande é o meu Deus. Aleluia. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão a gente tem que parar, não é, irmãos? A gente tem que parar. E ainda ganhei meia hora de vocês. Não é que eu enganei vocês, não. É que vocês foram bonzinhos comigo. Quero agradecer a todos os meus companheiros que vieram. Deus abençoe a cada um de vocês. Que trouxeram as caravanas. Todos vocês que vieram aqui hoje, permaneça na rocha. O valente de Jacó está segurando no teu braço. Eu não sei se tem alguém aqui que deseja entregar a vida para Jesus, ou se alguém pela internet quer fazer isso agora. Temos aqui muita gente pela internet. Compartilhe esta mensagem para pessoas que precisam ouvir esta palavra. E se Deus permitir, sexta-feira, sexta-feira, sexta-feira eu ainda estou aqui. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos orar agradecendo a Deus, irmãos. Vamos ficar em pé. Hoje é o aniversário do pastor Lucimário. Cadê a irmã Zilma? Vem cá. Só tá vocês dois? Vamos orar por ele que está aniversariando. Hoje também é aniversário do pastor Altair Germano, não é? Isso.
Ele não está aqui, mas vamos orar por ele. Quem encontrar por ele por aí, diga a ele que a gente orou por ele aqui. Amanhã, pela manhã, oração missionária de 9 às 11. Ciclo de oração infantil às 14 horas. Culto da juventude às 19 horas. Vigília de 10 à meia-noite. Isso tudo amanhã. Domingo pela manhã, escola dominical. À tarde, evangelização e à noite, culto da família às 18 horas. Nós vamos orar agradecendo a Deus. Quero agradecer de coração a todos que vieram. E se você não puder vir na próxima sexta-feira, participe através da internet. Você que está em casa, deixe o seu gostei. Se inscreva no canal e compartilhe esta mensagem com tantas pessoas que precisam. Vamos orar por estas vidas preciosas que estão aqui pela internet pedindo oração, dando glória a Jesus e aleluia. Possivelmente tem mais gente assistindo esse culto lá fora do que aqui dentro. Possivelmente tem mais pessoas participando desse culto pela internet do que aqui dentro dessa casa hoje. Então vamos orar agradecendo a Deus por tudo que ele tem feito, para o nosso companheiro que era quem ia falar hoje, né? Eu estaria viajando, né? Mas eu quero deixar o salmo que eu sempre deixo, o salmo 23. Que Deus abençoe e ajude os irmãos que vieram lá de Beira-Mar, que Deus abençoe e permaneçam firmes com Jesus. Amém? Vamos orar agradecendo a Deus. Tem mais alguma coisa? Acho que não. Muito bem. Pastor Delmário, faz esta oração, meu filho. Maravilhoso Deus, Deus de bondade, Deus de misericórdia, nesta noite agradecemos por tudo, Senhor, que nós acabamos de ouvir. A tua santa e gloriosa palavra, ao qual o pastor presidente trouxe para cada um de nós. Nos leva em paz a Campos Anjos, nos guarda, livra do mal, Senhor. Também pedimos pelo teu filho, Senhor, que completa a data nova junto com a sua família. Continua com tua mão estendida, lhe abençoando em nome do teu filho amado Jesus. O pastor Altair Germano também, junto com a sua família, estenda tuas mãos santas, Senhor, abençoa a todos, nos leve em paz e assim te agradecemos, em nome do teu filho amado Jesus, aquele que vive e reina para sempre, amém. Aguarda a bênção em nome de Jesus. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus, nosso Pai, e as consolações do Espírito Santo seja com todos que nos veem pela internet e todos que aqui estão, desde agora e para sempre. Amém. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Os irmãos que estão... A menor distância entre dois pontos é uma linha reta. Distância é o que separa dois pontos no espaço ou dois momentos no tempo. Momentos são situações que acontecem em nossas vidas. Algumas boas, outras ruins. Coisas boas são tudo aquilo que nos trazem alegria, conforto e esperança. Alegria, conforto e esperança tem todo aquele que tem um encontro com Cristo. Cristo é o único caminho que liga dois pontos, Deus e o homem. E nós estamos todos os dias trabalhando para ser a menor distância entre você e Cristo. Somos a IEADAL. Visite um de nossos templos e receba uma palavra de Deus. Bem-vindo à sua nova vida em Cristo.
O CT Adalp, Centro Educacional Teológico da Assembleia de Deus em Abrei Lima, Pernambuco, está com o curso básico de teologia online. São 10 disciplinas ministradas ao vivo, mas que são gravadas e disponibilizadas. As aulas acontecem todos os sábados, das 16 às 18h15. Venha estudar conosco, de qualquer lugar do mundo. Basta clicar no link que está na aba do site da IEADALP para preencher o formulário da matrícula. Para maiores informações, entre em contato pelo nosso WhatsApp 99126-5849. 99126-5849. Agora você pode fazer a sua contribuição através do Pix. Uma operação rápida, segura e sem custos. Abra o aplicativo do seu banco, clique na opção Pix e em seguida vá na opção Transferência. Depois é só digitar nossa chave Pix, que pode ser o nosso CNPJ. 11 120 490 0001 86. Nosso e-mail contribua@iadalp.org.br ou nosso celular 81 98883 2755. Verifique se a contribuição é para a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Abrei Lima, Pernambuco. Confirme a transferência e depois siga o procedimento do seu banco. Anote nossas chaves Pix para não esquecer. CNPJ 11 120 490 0001 86. E-mail contribua@iadalp.org.br. Celular 81 98883 2755. Você está contribuindo para o crescimento da obra de Deus.